É que o primeiro 100 mil, quando cai, desenrola, é inesquecível. Eu só sei que alguém vai ter que fazer no pezito. Eu não sei se vai ser o Biel, o meu parceiro, o Pachequito. Porque aqui deu boletito. Ah, meu Deus, a moto 0 km. Não, mano. Ô, família!